A Câmara dos Deputados realizou audiência pública para debater a catástrofe ambiental que atingiu a cidade mineira de Mariana. O prefeito do município, Duarte Júnior, participou do encontro e relatou as dificuldades enfrentadas pela população. O mandatário, que é do PPS, solicitou apoio do Congresso Nacional e defendeu a revisão do Código de Mineração para evitar que a situação volte a ocorrer no país. O que nós estamos pedindo aqui hoje é que os deputados continuem ao nosso lado, que a bancada do PPS continue a nos defender no intuito de continuar procurando os desaparecidos, no intuito de a gente também ter uma preocupação maior com o nosso Código da Mineração, que precisa ser revisto sim. A gente tem que entender que as cidades mineradoras dependem sim nesse momento da mineração, porque um exemplo é a minha própria cidade, 80% da arrecadação advém da mineração. Mas precisamos de uma mineração com maior responsabilidade, com maior cuidado com a vida, porque o que é mais importante nesse momento é a gente preocupar com o próximo. Além do encontro na Câmara, Duarte solicitou apoio da Defensoria Pública da União para proteger os interesses da população local, que, segundo o prefeito, estaria sendo assediada por pessoas que tentam se aproveitar da situação. Ele também mostrou preocupação com outras barragens, que sofrem vulnerabilidade e podem potencializar a catástrofe. É, sim, é importante que a Defensoria Pública da União esteja junto com a Defensoria Pública do Estado, porque a gente tem encontrado pessoas tentando aproveitar a situação nesse momento, né? Então a gente tem que ter muito cuidado, tem que ter muita responsabilidade, que as pessoas percebam que seus direitos estão seguros e que nós estaremos lá para defender esses seus direitos. A barragem que está de pé, ela teve sim uma trinca. Imagina a nossa preocupação, né? Uma barragem que a gente achava que era segura foi embora e matou pessoas. Uma que tem uma trinca, a nossa preocupação é enorme, né? Então, o que tem sido feito é assim, um monitoramento diário, mais próximo, mas a preocupação nesse momento é muito grande. O presidente do PPS, deputado Roberto Freire, afirmou após a reunião que o partido e a bancada na Câmara estão acompanhando de perto a tragédia, dando todo apoio necessário ao prefeito e à sociedade de Mariana. Ele destacou projeto apresentado pela legenda, que facilita o acesso de municípios atingidos por catástrofes a recursos federais. Olha, nós estamos apresentando um projeto de lei que discute, por exemplo, os recursos oriundos de multa pelos desastres ambientais, e isso a partir do desastre ocorrido em Mariana, que eles sejam revertidos para os municípios atingidos e não fique a nível nacional vinculado ao IBAMA. Isso é uma forma muito concreta de que a multa de imediato possa ser utilizada pelos municípios e pela comunidade que foi vítima do desastre ambiental. Isso é um primeiro passo. Um outro, nós estamos solidários e presentes junto ao prefeito, inclusive que é do nosso partido, mas mais do que isso, com toda a comunidade de Mariana. Freire criticou o governo federal pela ausência de uma fiscalização eficaz que possa evitar tragédias como a que atingiu o estado de Minas Gerais. Não é apenas no município de Mariana que nós temos exploração mineral. Nós temos isso pelo Brasil afora. E é necessário alertar a sociedade para exigir do Executivo que cumpra com as suas obrigações de melhor fiscalizar, porque esse desastre era mais ou menos uma crônica anunciada. Por quê? Porque a fiscalização é quase nula e os processos de mineração não cuidam de avanços e de modernização tecnológica. Por quê? Porque o lucro fica mais fácil mantendo como mantém precariamente essa ocupação dos resíduos da exploração mineral.